Nesse início de agosto, agora está completando 2 anos que eu me demiti do meu emprego CLT como designer gráfico para poder focar 100% no canal Autotelling. Desde lá, o canal chegou a 156 mil inscritos. E aí, eu fui reassistir um vídeo antigo meu, o vídeo do Cadillac 16, um vídeo que tem 210 mil visualizações. E como me deu cringe a minha narração, meu Deus do céu, parece que eu tô falando sorrindo o vídeo inteiro. Que vontade de me bater, cara. Seja muito bem-vindo ao canal Autotelling News. Eu sou o Kelvin Farias, o seu careca favorito. E aqui eu comento sobre notícias do mundo automotivo todos os dias às 19 horas para alegrar a sua janta. Agora sim eu tô bom, depois de uma semana difícil. Você tá bom aí? Espero que você esteja muito bom. E como eu estava mencionando, eu voltei um pouquinho no tempo da minha própria história aqui no YouTube para poder reassistir o vídeo do Cadillac 16. Pra pegar um pouco de inspiração dos meus vídeos um pouco mais antigos. E me deu agonia a forma como eu narrava. Não dá. Eu não consigo mais me assistir. Mas no final daquele vídeo eu menciono sobre o Cadillac Celestiq. Cadillac Celestiq que é um conceito, né, que foi apresentado elétrico. E que ele é para ser o novo direcionamento da marca Cadillac. Porque uma coisa que eu menciono também naquele vídeo, que é uma coisa que eu ainda concordo, é que a Cadillac nos últimos 20 anos perdeu um pouco daquela essência de ser o ápice do luxo americano. A Cadillac não deveria ser uma versão levemente gourmet dos carros da Chevrolet. A Cadillac deveria ser o que um CEO de alguma empresa americana queria comprar depois de ficar multimilionário, entendeu? A Cadillac ela é para ser a equivalente americana da Rolls Royce e da Bentley. Mais da Rolls Royce ainda. Talvez Rolls Royce e Maybach, sei lá como é que fala. E a Cadillac, eu acho que ela se perdeu um pouco nesse caminho. O bom dela ter se perdido é que gerou alguns carros muito legais, como o Cadillac CTS-V, que foi o sedã mais rápido do mundo por alguns aninhos ali, com o motor do Corvette ZR1 na dianteira. Ou, por exemplo, o Cadillac atual, né, o CT4SV, eu esqueci o nome dele. Aquele lá com o Blackwing, que é um dos motores mais legais do grupo da General Motors, né? Então, por mais que saíram alguns carros legais, ou, por exemplo, também aquele Cadillac XLR, que era para ser o Corvette da Cadillac, saíram carros legais, mas nenhum deles representa a essência clássica, anos 50, 60 e 70 da Cadillac. E o Celestiq, por mais que ele seja elétrico, ele é um direcionamento para essa essência da Cadillac, faz muito sentido. E aí depois também, eu acho que depois também foi anunciado que a Cadillac iria focar bastante em veículos feitos por encomenda, digamos assim, né, com uma fabricação mais artesanal, mais dedicada, né? Você tem a base do Celestiq, mas você pode customizá-lo da forma como você quer, e o carro é feito para você em específico, né, com preço exorbitante. Então eu acho que o direcionamento de branding, né, do storytelling da marca, a Cadillac tá no rumo certo com o Celestiq. Por mais que ele seja elétrico, não gosto de elétrico, mas é o que faz sentido para a Cadillac nesse momento. Até porque a Cadillac foi uma das primeiras lá, no que, 100 anos atrás, a mexer com motor elétrico para carro, né? Então, o Celestiq tá no caminho certo. Esse Cadillac V-Stick não faz muito sentido, que é para ser a versão SUV do Celestiq. Aí já virou patifaria. Não me importa. E agora temos mais um Cadillac que vai buscar de novo essa essência, que é o Cadillac Soleil. Esse Cadillac Soleil, ele é muito parecido com o Celestiq, mas ele tem um detalhe crucial que é o que vai iniciar essa nova fase da marca da Cadillac. Porque esse aqui é o primeiro Cadillac montado à mão em mais de meio século. Isso aqui é um Cadillac em sua essência. Agora sim eles acertaram. Olha o tamanho dessa barca. Primeiro a porta dele, olha que porta enorme. Eu vou até ver como é que essa porta abre, que eu tô até curioso aqui agora. Enfim, o Soleil, ele é uma versão conversível que usa da coluna A pra frente tudo do Celestiq, e da coluna A pra trás ele mescla alguns elementos com outros carros elétricos do grupo General Motors, mas em sua essência ele é um Cadillac montado à mão. E eu vou ver aqui mais alguns detalhes junto com vocês neste vídeo. Sobre as portas, eu chequei aqui, ó, as portas têm 1,5 metro de comprimento, só as portas do carro. Que negócio gigantesco. Mas acho que sem uma porta tão grande assim, não é possível acessar os bancos traseiros. Bancos que são poltronas de realeza, né? Meu Deus do céu, olha isso, cara. Na imagem aqui tem até um copo ali, num cooler entre os bancos, parece ser. Olha isso, cara.
Até o copo que vem ali é maravilhoso. E eu aposto que esse carro deve ter uma suspensão tão, tão calibrada para conforto que mesmo o carro rodando, essa garrafa, esse copo não cai ainda ali. Eu não duvido nada. Tem uma imagem dele aqui com o teto fechado, continua também muito bonito. Cara, isso aqui é a modernização de design perfeita da Cadillac. Tem cara de Cadillac esse carro. Que legal ver isso, cara. Que legal ver isso. Não, e o carro também não tem maçaneta, né? Ele tem um sensor escondidinho aqui nesse friso aqui, ó. Que legal. O design foi o Takahiro Suginoshita. Não conheço o trabalho desse cara, mas aqui eu consigo ver que ele mesclou muito bem modernidade com as linhas essenciais de um Cadillac. Aí aqui na construção desse carro, a Cadillac fez um procedimento diferente. Eles pintaram as chapas de metal por dentro e por fora, com acabamento chamado Aurora. Então o carro, ele tem pintura, digamos assim, até nas partes onde você não vê aqui da cabine. Só pra ter o luxo de dizer que pintou tudo. Até a estrutura aonde vai o para-brisa tá pintada. Mesmo que você não veja. E eu que não vou ser louco desmontar pra ver, né? Outra coisa também que faz esse carro um Cadillac legítimo em sua essência clássica, eles usaram uma política de não ter plástico. Erin Crossley, a diretora de design do Cadillac Celestic, ela falou, entre aspas, tudo que se parece metal nesse carro é metal. Então aqui não tem plástico imitando o aço escovado, né, do tipo. Esse carro não tem plásticos. O que é uma premissa básica, ou melhor, é o que deveria ser uma premissa básica de um Cadillac, sinceramente. Obviamente ele tem também madeira, né? Madeira tem que estar em todo Cadillac também. Madeira é um negócio questionável, muita gente eu sei que não gosta de interior de carros com madeira, mas isso aqui tem que ter. Tem que ter uma madeira muito nobre aqui, cara. É Cadillac. O cara vai comprar esse carro, ele vai pro banco de trás. Tem que ter madeira. Fica bonito. Eu tô ficando velho, eu tô começando a achar bonito o carro com o interior, com detalhes em madeira. Essa cor também que esse carro usa no interior, essa cor de couro Napa, eu nunca tinha visto essa cor. Parece um sorvetinho de creme da Kibon, uma cor muito bonita. Aqui dentro também, na parte dos tapetes, eles usam um material biológico renovável chamado Fine Mycelium, não conheço sobre esse material. Biológico renovável, deve ser aqueles materiais veganos lá, que nem o da 9005. Agora vem a maluquice completa, isso aqui eu não entendi até agora, eu tô lendo aqui e não entendi. Aparentemente a Cadillac incluiu um estojo personalizado de metal e couro para 4 apitos de pássaros impressos em 3D, que se encaixam debaixo do console central. Traseiro. Fica ali debaixo desse refrigerador aí de whisky aí. Não sei a utilidade disso. Não sei. E por eu não saber a utilidade disso, é o que faz ainda mais sentido estar num Cadillac. Cadillac tem que ser esse nível de luxo que eu olho e eu nem entendo. Ainda fica pior. A Cadillac também criou um diário encadernado em couro com ilustrações de pássaros pintadas à mão, incluindo um rolo de ferramentas em couro para canetas e lápis para que os passageiros possam capturar os pássaros que virem. Você como? Você paga 5 milhões de dólares no carro para ficar no banco traseiro desenhando passarinho? Você apita, você chama ele e depois fica desenhando os passarinhos. Nem eu que desenho faria uma viadagem dessa. Ou seja, tá certo, é coisa de milionário excêntrico. Tem que tá aqui. Muito bom. Ah, tá. Eu fui checar aqui também sobre essa cor. Essa cor é uma cor clássica da Cadillac que eu não lembrava. Uma cor chamada Manila Cream. Realmente é essa ideia de uma cor meio cremezinha. Eu achei muito bonita. Vamos para as rodas aqui, ó. As rodas são de alumínio. Chuta qual o tamanho dessa roda. Você que tá vendo o vídeo com essas imagens aqui, ó. Pela proporção do carro. Que tamanho que você acha que é essa roda? É, uma pena que eu não vou conseguir ver a sua resposta enquanto eu tô gravando o vídeo, né? Mas essa roda tem 23 polegadas de alumínio. 23 polegadas, cara. É um aro 23 e o carro é tão grande que essa roda parece pequena. De novo, Cadillac em sua essência. E pra gente encerrar essa parte sobre o Cadillac Soleil Concepts, tem uma última coisa que, por mais que eu não goste, aqui também faz sentido, porque ele tem seu ápice tecnológico de luxo e tudo mais, o pessoal gosta de telas, então a gente tem uma tela no painel inteiro mesmo. Tem um elemento aqui bastante horizontal aqui, que de certa forma remete aos Cadillacs clássicos, principalmente também a posição do volante bem retão assim, com um aro bem grande. É um interior que por mais que ele que eu não goste tanto dessa parte aqui do painel, faz total sentido pela
pelas linhas, né? As linhas, ainda assim, no interior, por mais que seja bem moderno, remetem, né, aos Cadillacs mais antigos. E tem que ter tela hoje em dia, né? Carro novo acaba tendo que ter tela, porque é o que o consumidor pede. Agora, claro que, se tratando de um Cadillac, teria que ter o exagero, né? Então, essa tela aqui do painel, que vai de fora a fora, só essa daqui, são 55 polegadas. Fora que tem mais um tablet ali embaixo, tem mais um tablet lá pro banco de trás. Tem tela pra dar e vender. E esse é, basicamente, o Cadillac Celestiq conversível, fabricado à mão, o Cadillac Soleil. Ele ainda é um concept, mas o plano da Cadillac é soltar esse concept pra conseguir captar clientes, né, vamos colocar assim, e começar a fabricação dele manual, individualmente. Cada carro vai ser único para cada customização específica dos seus clientes. Por mais que esse não vá ser 100% do que a Cadillac vai fazer, pelo menos uma boa parte dela vai seguir por esse caminho, que é, como eu falei inúmeras vezes nesse vídeo, é a essência da Cadillac isso daqui. E esse Soleil também lembra bastante aquele conceito do Cadillac Ciel. É, primeiro tivemos o Ciel, que acho que é céu em espanhol, e agora temos o Soleil, que é sol. O Ciel, ele foi de 2011, tinha um V6 3.6 híbrido, 425 cavalos, tração traseira, e parecia ser também uma linguagem clássica da Cadillac. Uma pena que eles não colocaram em linha naquele momento. Tomara que, diferente do Ciel, que esse novo Soleil de fato entre em produção. Tomara que eles não arreguem igual arregaram do Ciel. E tomara que não arreguem também igual arregaram lá do Cien ou do 16. E se você quiser ver um vídeo de uma época onde eu tinha uma narração bastante vergonha alheia, tímida, esquisita, tem esses dois vídeos aqui. Escolhe um, clica e compara como que eu tô narrando hoje, como eu narrava 2 anos atrás. É isso, fico por aqui. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!